Senhoras e senhores, sejam muito bem-vindos. Estamos aqui com Copa América, Malboy vindo jogar. Ele vai enfrentar um jogador chinês. Eu acho que daqui a pouco já aparece o booster, tá? Eu tô reabrindo ele. Hoje teve uma sequência aí de muitos e muitos erros. E eu espero que tu sone certinho. Então vamos ver se daqui a pouco já aparece o booster aí. Ele ainda tá preparando. Mas se eu não me engano, esse jogador da China aqui é o Timo Fan. Se eu não me engano, tem que confirmar aí lá dentro da tabela. O DAP3 Booster não tá funcionando. Vamos ver se o meu Booster Reserva funciona. Hoje estamos na sequência da desgraça, guys. Nem o Booster Reserva tá funcionando, amigos. Nada tá funcionando hoje, tá? É humano contra humano, então eu dou meus pulos aqui. Eu dou meus pulos. Quem que tá jogando? Malboy contra o jogador chinês, que eu acho que é o Timo Fan. Alguém pode me confirmar na tabela? Qual que é o name desse rapaz aqui? As tropas de um jogador estão sob ataque. Você não quer funcionar, velho. Tá 0-0, vai ser melhor de 1, tá? Quem ganhar... segue firme e forte. O boy jogando Arquimago contra Arquimago. Vai ser um mirror match bem chatinho. Agora tá com a voz do Forex. Eu sempre tive a mesma voz, né, velho? Sempre tive a mesma voz. Pra quem não sabe, é que tá rolando aqui no chat as zoeiras, porque eu fiquei pistola, porque eu não tava conseguindo entrar no jogo. Fiquei uma hora tentando abrir a live, não deu certo. Deu uma sequência infinita de problemas, nem entrava na Battle.net. E como você pode ver, não tá entrando nem no booster. Você vê como a sequência de azar ainda não terminou, tá? Mas a gente tá aí cobrindo os brasileiros. Se Deus quiser, vai funcionar uma hora ou outra, tá? O chinês tá de rando? Não, é humano contra humano. É definido. Será que você se mudou? Não. Eu vim pra roça. E curiosamente, ontem testei a live da roça e tava funcionando de boas. Hoje que foi a sequência de azar, não sei o que aconteceu. Alguém do chat fez um... sei lá... lançou um voodoozinho, alguma coisa assim? Dá pra saber. Pode falar, fui eu. Pode. Eu não julgo. Nem mando timeout. Só pra saber, velho. Eu vou depois confirmar qual que é o nickname desse. Quem é esse jogador aqui, mas por enquanto, em tempo real, eu não consigo. Fui eu. Olha os caras, velho. Ah, por enquanto as trocas estão sendo ok, como vocês não estão vendo o layout dos jogadores. Dá pra observar aqui os itens, né? Eu vou ficar tentando clicar constantemente em cima dos heróis pra vocês verem cada um dos itens. E se aparecer o booster, por favor aí de chat, avisa. Apareceu, porque eu não tô com a segunda tela hoje pra verificar isso, tá? Eu tô abrindo e fechando ele constantemente, mas talvez ele só funcione depois que eu fechar o jogo. Essa é minha Smurf jogando contra o Malboy. Aí o cara joga, né, velho? O cara joga e joga. Você tá off por causa da atualização? Não, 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 não. Não é por causa disso, não. Não é por causa disso, não. Ela tava funcionando até agora há pouco. Ele tava funcionando até agora há pouco. As tropas dos jogadores estão sob ataque. Quem é o cara que tá narrando na Backdoor Crash? Que eu saiba, é o Carson. Depois da Tower Survival, não faço ideia, velho. Quero cobrir os brasileiros hoje. Esse é o meu objetivo. Eu abri a live, passei raiva por causa disso. O jogo vai desenvolver pra Spellbreaker Priest, tá? O humano contra o humano clássico é Spellbreaker Priest dos dois lados. O Mountain King, segundo herói, Malboy tá tentando salvar um footman por aqui. Eu não sei se teve muito abate. Chat, alguém viu um footman morrendo? Soldado Peixoto morreu? Taca massa?
É esse o nome do chinês? Mas esse nome não parece meio... meio japonês aí pra você, não? Cowboy, fazendo as trocas por aqui. Eu acho que quem tá levando a melhor é quem tá com mais XP, né? Pode chegar no level 4. Questão de briga. Dois santuários arcanos fora da base. Já temos dois santuários arcanos para o Mawboy também. Eu diria que o Mawboy tá um pouquinho melhor em questão de troca, né? Itens, deixa eu ver. Cara, eu tô gostando mais dos itens do Mawboy por aqui. Ele já tá farmando o Mountain King, enquanto o garotão aqui ainda não. Ah, pegou um itemzinho ok, itemzinho bom. É, eu acho que o booster só vai funcionar por causa do... eu tenho que reabrir o jogo, então não vai rolar agora, tá? As tropas de um jogador estão sob... Mawboy tentando farmar. Opa! Mano, sabe o que eu quero que aconteça? Que todo meu azar saia de mim... é, permaneça em mim, e hoje vocês têm a melhor sorte do mundo. Mawboy, Jonathan e Pato que estão jogando, vocês vão ganhar os melhores itens do mundo, velho. Porque hoje eu absorvi todo o azar de vocês. Vambora. Hoje eu passei raiva pra vocês passarem... pra vocês sorrirem. Mountain King, level 2, batidão no chão, já tá bem posicionado. Bem posicionado pra aqui. Lá vai Mawboy, fazendo a primeira troca. Tá conseguindo matar algumas unidades? Não sei não, ele tá perdendo aí alguns priests e a linha de frente dele tá um pouquinho mais comprometida. Será que ele consegue correr atrás do outro Arquimago? Ainda não. Ai, ai, ai. Pouco footman, pouco footman aí pro Mawboy. Eu preciso acontecer porque a expansão tá abrindo. Vai pra cima do priest, só que agora o Arquimago tá sofrendo demais. Será que ele consegue sair? Não! Ele toma um dano cabuloso do nada e acaba caindo. E agora sem Arquimago complica, né? Complica, não tem aura, não tem elemental. Vai tentar trazer ele de volta por aqui. Pagou um pouco caro. Como é que tá a produção? Tá ali. Tentando. O chinês está com 41 de supply e o Mawboy com 35. Essa troca aqui... não sei se rendeu muito bem. Dois priests vivos. O último tá na linha de frente, mas tá apanhando muito. Quanto de MMR tem o chinês? Não faço ideia. Alguém pode procurar, velho. O nickname aparece no Flow, tá? Só que eu não consigo ver porque é caractere chinês. Segue fazendo pressão. O Mawboy chamou o Militia. Eu acho que agora o mano vai recuar. Ele viu o Militia e não vai querer brigar. O Militia é complicado, velho. Um jogador de humano sabe disso. Pegou level 3. As trocas estão favorecendo demais o humano chinês. E agora com expansão ele vai ter um ritmo gigante de unidades. A situação agora tá complicando pro Mawboy, velho. 2.300? Ah, então era o Timo Fã, né? Era o Timo Fã, Mawboy? É um jogador chinês que recentemente tá crescendo cada vez mais. Sempre tá jogando aí o campeonato da Copa América. Ah, então... então estava certo, realmente estava certo. Valeu, Mawboy. Ele já tá aí no chat, significa tristezas. Tristezas. Essa expansão aqui realmente tá dando tudo o que ele precisa pra farmar. O Mawboy tá tentando pegar o level 3 pra pelo menos ter alguma... algum herói bem bonecão na linha de frente. O Alegria, verdade! Vamos ver se vai ser Alegria. Será que vai posicionar aqui atrás com um clapzão bonito? Vamos ver. O Storm Bolt tá level 2. O Storm Bolt tá level 2. Então o clap é 1. Vamos ver, conseguiu forçar o surround. Não conseguiu porque o Mountain King acabou saindo no último segundo. Lá vem o Mawboy forçando a briga de 46 contra 60. Vai indo pra cima dos priests. Será que vai conseguir a eliminação de um? Não, ele saiu com a vida muito baixa. Agora os próprios Spellbreakers aí do Mawboy estão apanhando demais. Continua lutando. Chamou Militia. O próprio exército de desespero aí dos humanos. Olha esse caos estabelecido aqui nesse campo de combate, Mawboy. Tá conseguindo pressionar um pouco. Vai forçar o teleporte. Será? Será? Não sei, cara. Ainda tá difícil. Mawboy pode tentar. Opa, vai aproveitar os peões para abrir expansão? Vamos ver, cara.
Veremos, veremos, veremos. Ver se a expansão vai render. E vai conseguir ser aberta normalmente aí pro brasileiro. É, essa expansão aqui salvou demais. Permitiu o humano quebrar a barreira. E agora uma boy vai tentar forçar aqui no meio. Um exército meio machucado, né? Aquele exército... cambaleante. Guerreiro. Exército de mil fortes passando por problemas na live. E desse lado já tem muito priest, velho. Ai, ai, ai. O boy é nosso único não-elfo no top 5 brasileiro. Jogando de humanos, guerreiro. Humano aí. Nunca desistiu dos humanos? Ou já pensou em desistir, meu boy? Essa raça aqui é complicada, né? Lá vem o ataque. Pode ser o ataque final. 64.46. Vai ter que forçar algum erro de posicionamento. Essa briga aqui é bem nojenta de Spellbreaker dos dois lados. Os Spellbreakers aqui estão 1-0. Malboy. Malboy abriu o Book of the Dead. Insta-dispel. Insta-dispel por aqui, por parte do time Fã. Cancelou muito rápido. Agora o Arquimago acabou tomando a martelada na cabeça. Malboy desiste do jogo. E a vitória fica para o chinês time Fã. É, cara. Uma expansão. Aquela velha história do Warcraft 3, né? A expansão salvando vidas. E essa aí, tenho certeza. Tenho certeza, velho. Esse chinês safado não iria conseguir tretar com o Malboy se não fosse essa expansão, velho. Não ia conseguir tretar. Foi essa expansão que salvou ele. Tenho certeza disso.